cara muito séria. E não é para estar. Podes esquecer até o teu... Mas não podes esquecer a afinação, meu irmão. Mano, eu lá se vira. Não tá nada fácil. Passaste? Eu tô aqui, eu tô do outro lado. Qual lado? Eu não sei o que se passa aí. Eu também não vou olhar. Eu não olho para mais ninguém, mas... A exploração dela foi mais artística, seguramente. Então, queres ver mais vídeos? Vê aqui. Para matérias super exclusivas, só no site oficial, carrega aqui.